Olá minha guia, Paulo Souza Correiro, Lina Hamburgo. Aos quarta-feira, a OSCE quarta 10, é assim? 10 de julho de 2024. Está com dificuldade ou esse sinal na parte? Muito bem, parece parte internet está na hostilha. É, boa tarde, boa tarde, minha mano, Arulai Bojan. Adulai Diallo. Boa bora um sinal se vou não em perfeita condições. É, percebi que uma internet está na da, sinal de falhas. Ok, pelo visto está a passar bem. né offer início, olá Nyamana. Bom. Pouco a volta à tristeza, né? É, teve um período que determinou com um período de, de dia de nojo, de, de luto e, para de o falecimento de minha primo, Hipólito Francisco Correia, e que recebeu uma solidariedade tremenda. Que na vos muito obrigado para tudo isto. Muito, muito, muito obrigado. É, foi mesmo uma força que vem de diferentes pontos. Além de chamadas na privada, enfim. Portanto, não vou voltar à, à normalidade. É... É obrigado, desde logo, muito obrigado. Obrigado para tudo. É... O católico só o misto ser breve. Mas misto mesmo ser breve. Vem cá atender. ali 18 horas e 29 minutos. Se me como a estaria 18 e 30. Então, me bem, faça um esforço para 30 minutos ser o suficiente. É a primeira vez que me está na bem direto porque me estive bem, porque está chateado. Mas, no fundo, nunca sei para o que é que me estive para pegar, para ser muito sincero. Nunca sei me bem direto, então, vontade é, para vir tirar para fora. É. Muitos sentimentos, muitas incertezas e certezas. É... Vamos pensar que aquilo que dá para estar aí, dá para, para servir de, de contribuição, bota-te bota, bota aproveitar. A nós não manda firme, convicto de que é país por vai para diante, seus filhos, filhos de guiné filhos de Mingueiros, coitados. Aqueles que estão diante deste país, eles são é paridosos e coitados. É cansa aqueles, é capa deles para vencer é eles que não é cansa o país. Vou por ter a certeza disso. É capa deles para vencer é eles que não é fazem sofrimento de manga de outros mulheres, de manga de jovens, de manga de homens, funcionários públicos, chefes de família. É guintes é caos é é de neguina que está nele sim. Que submete guine, que nega, dê a oportunidade. Que nega falar com uma antiga hora para não falar basta. É guintes que na canta a vitória, carabiasco, que o guine dá um passo para trás. Esses filhos de Mingueres, esses filhos de kona sabá, colopé, esses filhos de coitade que cansa, aqueles tanto. Pensar no pecador e caçou para ser família, mas pensando no útil. Para a sociedade. A ossa está na mancha, nome de família, nem a cada conta. Está na queima, é história de sacrifício que separa e descarga, nem a cada conta. Na que ninguém guiné vida. Triste. Importante falar em apoio, a povo de guiné A minha acredita como é possível não vencer as lutas. Oito ou senão 10 anos de uma pedagogia quase que permanente de um apelo, de uma palestra de uma sensibilização desencadeada, liderado para Domingo Simões Pereira, mas que ia abrir e, e fragmentar para várias vozes que trabalharam analistas políticos, ativistas Dirigentes políticos, uh, presidentes de bases de partidos políticos, nessa estrutura, juventude, tudo é discurso de como uma guiné é positivo e é disseminar de formas diferentes em diferentes lugares para poder consciencializar o povo. E falta um coçar, falta um coçar, na verdade, e falta a coragem, a este povo de dar o primeiro passo. E falta coragem à liderança política de assumir essa responsabilidade. E falta coragem à sociedade civil. E falta coragem à sociedade castrense, militares e paramilitares. Falta coragem a juri, juízes, juristas, nesse caso magistrados. E falta coragem em toda uma sociedade para dar passo que é necessário. Para não acabar com esse, um viés para sempre. Ora, quando eu falar de passo que é necessário para acabar com esse, um para sempre, e cá é exatamente recorrendo à violência. Contudo, violência, e faz falta, e necessário, e urgente, tê ele como elemento para enfrentar violência contra aqueles que dá a voz. Se só acredita numa coisa e acredita na violência. Se só acredita como gente tem medo. Se só acredita como lideranças na sociedade civil, na partidos políticos, tudo por tener determinação para alguma coisa compromisso. Para implementar um programa, para trabalhar seriamente em benefício da sociedade. Mas falta uma coisa. Eu falo deles coragem e determinação de convocar povo. convoca povo para o povo na rua. É luta na ganhar com o povo na rua. É luta na ganhar com o povo na rua. E o é regime se que é a que isso. É e não tem que trabalhar para o povo na rua. E que necessariamente. Com líderes de partidos políticos que estão na Guiné, para que eles o povo na rua. É necessário um fórum de sociedade civil muito forte, capaz de reivindicar a democracia e reivindicar respeito à Constituição. É necessário que vozes da sociedade, da vozes, para por mesmo inverter a situação. Que manda a nós tudo, no dia, com grande expectativa e confiança, é o surgimento de Frente Popular. Frente Popular está ingressado homens e mulheres, que dá prova na sua atuação a título individual de como está determinado para a casseta é mostrar-lhe diferentes foros, em diferentes momentos, em diferentes circunstâncias de como, de facto, está determinado para caceta certa, é isso que nós danaporo, que manda a nossa esperança na frente popular, de como é capaz de galvanizar esse sentimento patriótico, chamar é um povo, que chamar é cidadania nesse todo, esse é que é o problema de partidos políticos e nem em frente popular e que surge numa espécie de substituir partidos políticos frente popular que surge numa espécie de andar em rivalidade com partidos políticos não pelo contrário está convicto de como isso surge porque acredita com a e embanda, estava na falta preenchimento de um lugar tão importante que o será se vê ao longo dos anos tudo a título individual, vozes que estão integradas da Frente Popular, é intervir. Intervi de forma consistente. São vozes que de, estão de construir opiniões para poder fazer o povo compreender que que papel. Mas é que como era capaz de convocar uma organização, de integrar numa organização para desencadear uma ação no quadro da cidadania. Demora tanto para fazer. Aos está no vacilo. É o acolhimento, talvez, e que a participação de líderes de partidos políticos, mas é que ter dúvida de como é ter a participação plena de militantes e simpatizantes de diferentes partidos, mas essencialmente de próprio PAITR. Portanto, não está na mesma direção e preciso que fale de como é a luta que a é luta de partido. É que mandei lutar aqui na vacina no quadro de cidadania e tem que ter aderência. Se uma a aqui tem rivalidade e a frente popular surge para fazer rivalidade que nenhum partido, pelo contrário, está aberto a integrar todas as forças vivas da nação para salvar o país. Partidos políticos na terreno. Tudo o que é que na é papiada a, piada a osso, a voz de Domingos Simões Pereira e Alerta Povo é que manda e estão comemorando tanto, considera como Domingos tem que arribar ou está fora é e carregar. É Desde o fundo do coração e estão comemorando. Pelo contrário, até. Se não tiver uma sociedade civil forte que compreende esse papel, é luta não própria e de desencadear para ela. Tanto o oh, despelebol, sim, e vamos fazer referência, despelebol anos, na pele que não me estia pela osse. Eu estava sem lembrar, aquele momento que às vezes eu custava trabalho, outros não trabalhavam, o que eu assinara? Eu tinha que dar a rádio, botar filho só dois, três vias filho labor, forma de papel criólogo da banca. Tô filho da bordo os três dias ou tá firmando pé errado ou vai lá flano bingura ah mas o pai o firma o flano está há desde este tempo tudo é flano está há é tempo todo se o bem cedo para bem lutar junto com o flano talvez a Hoz não trabalha para fazer isso é tempo todo Sociedade civil de Guiné-Bissau abandona as responsabilidade Nós não recebi aqueles que por dano, aquilo que é por dano. Não recebi aquilo que cada quem me dar. Mas, e triste. É que mandar com tanta expectativa que não tem naquele quadro de continuar a acreditar que uma CDAO, Comunidade Internacional, por ir a situação, se o Manuel não fosse parte do país que está na Conselho das Nações, o que é que não espera? O que é que não conta aquela O que é que não recebi? Uma mão cheia de nada. Uma autêntica, quer dizer, um ignorar. Não vai para legislativas, Não vai para as legislativas, não vai para as legislativas não. Eleições presidenciais não acontecem. E há. Alguém por ver que é estratégico? Não. Às vezes, não compreendi. hora que muito dinheiro, colegas, interlocutores, muitas vezes eu de tocar na frida para provocar reação. Claro, se não quer concentrar eleições legislativas, que é realizado quando é que tinha que ser, significa que não estudo não ser tal, não estudo no ser tal. Se não quer reagir, eleições presidenciais, quando tiver cedo neste período e cedo só a 2025, quando a nossa, basta só assim. Para poder resolver isto de uma vez por todas. Basta só uma vez. E lhe que. Pense que a mim Não está carregando grande frustração. Qualquer problema. Que o PII tenha arrancado. Tem de que te apura povo. Qual que problema. seria de fato um grande disilusão bu prmiti chama povo povo vibra no ka chamar di O povo ki ki ta move es recusa di chamar povo que ka chama povo porque u sinti kuma u ten ki estar anti ku na chama povo i ka necessariamente, i ka necessariamente, O que eu chamo povo é porque eu neste povo. Porque lá está. É povo. É povo para ser responsabilizado. o maior vítima de tudo é as brincadeiras. E é povo. Eu não é povo. É povo também a votar. Sim, senhora. é povo ter a responsabilidade de definir esse voto. Cadê o povo? Cadê é disponibilidade do povo? Levantar vozes por parte da Frente Popular, que é uma organização de cidadania que se a é Dias-se é dias que estão a fazer um trabalho louvável, porque está dirigido para gente que dá vozes desde a primeira hora que a bandeira começaram país. É pegado, é sequestrado, é espancado, é brutalizado de frente de maneira que tenta humilhá-los, a criação do povo. Porque lá está. Domingos por Ribaós, alguém coloca em esse pergunta. Domingo por Ribaós, por exemplo, e coloca em Evidência para analisar. Domingo por Ribaós, que é que é problema? Acontece o que acontecer, não interessa. E daí? E depois? E daí? E depois? O que é que não muda? O que é que não muda? Importante o que é que não muda? que não determinação. É a ausência de domingos, tudo é durante o tempo e cria espaço para emergir mais forças que diriam rema, que de de afirmar desde esse como é chamado Fórum de Salvação para a Democracia, onde que está a Madem, está a aliança com o Baiala, que manda amanhã a nós, tudo o povo de Guiné-Bissau, está expectativa, não está expectativa de que é que Nuno. Na Bian, notícia amanhã para o povo de Guiné-Bissau. Não está com expectativa. O país está na quema e faça cada quem está na trubie culpa. Cada quem está na responsabilidade dos outros, sobretudo aqueles que não falar responsabilidade de partidos políticos, até decidir que eles lhes tudo, incluindo o PII ter arranca. Quando na verdade não, o PII tem de facto trabalhado o tempo todo na alerta, na convocar a sociedade. E a sociedade quer reagir. E a sociedade quer reagir devidamente. Não basta votar. É importante responsabilizar o povo de Guiné-Bissau. Quem está a sofrer com tudo isto o povo de guiné bissau Mas o povo não entende como ser responsável, só votar, Não! O vota mil vezes o o vota claramente. Esse que, é essa que é a pergunta que tem estado não da manga de gente. E daí, depois que não vota, o que é que não está fácil? para ah, proteger voto do povo? O voto do povo está protegido pelo próprio povo. Como não, eu DSP na campo de rádio e fala que não acerta mais nenhuma mangação. Eu me ofendido. Eu me ofendido porque a mim não adianta DSP. Nunca acreditando naquela palavra. Passando algum tempo, que aqui falando É o líder, o líder tem que subir hora que tem que chamar o povo. A mim nunca Cabral, nunca dedica na a estudar Cabral, tirando aquele que não está puro, que é acessível a nós tudo. Mas era curioso perguntar, fazer uma comparação de liderança do PGC neste momento com o Cabral. A mim nunca cenário. Naquele tempo que o Leva Cabral não pega na arma, se estava mais caótico do que atualmente. Em Porque naquela altura nunca tinha conquistas, estávamos a lutar para formar Estado. aos conquistas que conseguiram tudo, que o suor, luta para ter liberdade e chamar a independência, para compor esta República que chama Guiné-Bissau. Para assumir a regulação da democracia ao longo dos anos. Todas as conquistas. Estão desmoronadas. Estão destruídas. Não é cara. Cadê a liderança? A pergunta que se coloca. A mim gostava de perguntar a DSP é essa pergunta. Então, Cabral foi. Não sei sincero. a notas, está a Cabral com algum entusiasmo. Mas o que, é que está a diferenciar Cabral com o DSP? Mas, aliás, não fora o DSP. E semelhante a Cabral. ok Mas... É perguntas me perguntaram e muito não achei razoável. Cabral precipita, porque o senhor provavelmente chegou para um se um bibanga de vozes que fala com o senhor, que a camisa para Cabral para a luta. A camisa para Cabral para a via de luta e libertação. A nossa pá notar não está a ostentar Cabral com grande entusiasmo por ter coragem, por ter agido naquela altura. Então, a pergunta que se coloca deve colocar a liderança da PSGC. Cabral soube interpretar o perigo na altura. Cabral terá agido precipitadamente ou agido no momento certo porque estava fora de limite. Ok, alguém profera não. O oponente era outro e que era guineense. Tempo era outro e que era gosse. Que tempo para de destruir pasto a construir. O oponente também era outro, era um invasor. Mas a não está perante uma invasão, minha gente. A nós não está. E aí é que outra pergunta. Estado das coisas que é assim tão caótico, e é assim tão alarmante quanto parece. Não, porque está com a muitas das vezes parece a nós que está a dramatizar a situação. Líder, esse caso, DSP, está a analisar a situação, situação que está tão caótico situação que está sendo de tal maneira quanto urgente fazer algo, uma situação que está sendo tão caótico, na ponto de preocupença como não poder mobilizar o povo por uma por uma diria, por uma ação de rua. Por isso, tempo para te agenda. O líder saberá o momento que deve chamar o povo. Existe provavelmente alguma grande contradição entre Aquilo que foi que a reação de Cabral, aquilo que foi a conjuntura na altura, com que caos e conjuntura? A mim acredita que uma situação era mais caótica. A mim acredita. Ou nós estamos a reprovar Cabral, todo dia nós estamos a desmentir Cabral, nós estamos a denunciar como de facto Cabral foi um catástrofe para nós, a atitude do Bailuta e libertação na geral, ou Cabral de facto só interpreta perigo. Se Cabral sobe interpretar perigo, alguém está na negligência então. Alguém está na negligência. Provavelmente. Quer dizer, na é que, é que não está na linha? Gente? Gosto de não sobra que acusam um outro. Em vez de não na... na união, e próprio movimento socialista também, que muitas vezes, ao querer proferir algumas declarações, me acusa partidos políticos, sobretudo não, é, em mau caminho e mau estratégias, para na no fórum próprio. Acabou se bupar se como adversário do PGC, estratégia de amor pelo caminho. Esse é 100% garantido. burpar como aliança, ter uma como ter o, valoriza o trabalho. O bom reconhecer o trabalho. Isso tem a milhar de reconhecer uma botiga tarde de massa. Porque é, é possível que só a OSC não apareça um Frente Popular. Tanta gente na Bissau que está indignada, o que, que, que na passa. é que não passa? Ninguém é que é a filia na parte dos políticos. Atenção, Ninguém é que a filia na parte dos políticos. Ninguém é que a filia nenhum movimento de cidadania. Só hoje apareceu Frente Popular mas ainda assim entendeu que alguns partidos estão a demorar para eles. Esse é hora de pedir conta? Se uma é camarada, Armando Lona está a falar, nem momento é e que cá importa quem que pega ainda fogo? E hora que não dirigir para parceiros, não dirigir para eles, com urbanismo, se uma cara de é fala com urbanidade, porque senão no nos é todo tipo de entusiasmo, que importante para poder ingressar nas luta essa é luta de partidos e partidos têm feito muito partidos sobretudo que está congregado na plataforma da aliança terranca tei aí de Arranca, da aliança inclusiva e tem trabalhado da cebizé povo e domingos fácil de forma incansável e é que a subestima ninguém toda a gente conta em um parte só. Agora, a pergunta que se coloca: O que, que é fundamental não fazer luta no terreno? Também fora é importante. Nós estamos tudo convictos. Qual parte que eu, então, tudo esse sacrifício de ficar tempo fora na sensibilização a comunidade internacional, qual parte que quer entender, então? Qual que dificuldade de mensagem passa então? Então, será que vale a pena continuar a contar com o CDAO? Ou aqueles que têm Estado a falar, não diz que se CDAO não se luta em terra. Não diz que se a comunidade internacional não unifica força, não luta no terreno. Será que aqueles que têm razão estão na E Estes pontos e conjuntos de ambiguidade que podem constituir muito desânimo na manga de gente? Isso são muitos e muitos anos de um autêntico fracasso. Eu estou uma liderança, sim, despe. Que acredita na força do povo. E que acredita? E que acredita? E que acredita piamente? Está convicto como é povo que não consegue corresponder. É povo e sim essa é a conclusão do despe. Porque a cidade é a essa é a conclusão. Seguramente. É só que eu não por trás. Esquece que é está parece. Povo. Se por ter e por ter sido um fiasco, logo e mau, até para a imagem. Mas não pode por ter medo disso. Nunca por ter ressentimento. O povo fica tão bravo. Então, cá aqui cá a conclusão. Povo precisa de sofrida. Sim, hora que o tempo que a o povo precisa de sofrer. É isso que que não estou sentindo. O povo sofre, direito, não é assim de direito, não é Só é que ainda é assim o suficiente. Então não precisa de tempo para que o continuar a massacrar o povo. Tem dia que, é que o povo capuri. Só é povo calante. O povo não é está sentindo ainda. Então não precisa de tempo para o povo sentir. Precipita qualquer coisa ali que e cai prematuro. Porque o povo, cacete, está em par 5 meses, que conclusão. Bom, a mim, perante essa situação, a mim, castalho, é para carinho ao povo. Porque é no estudo que está na papel. Está na papel é nome do povo. E é povo. E é famílias. É povo e é famílias. Recentemente, eu notei a Tchor, aqueles que vai lá vai visitar a balde da Corte ela Eleva a minha prima até na na sede do PGC, esse corpo. Bora para as famílias que dá no volta. Bora para ser Estado. A não se A nossa família. A nossa Nada não se coitar. A não se coitar. Irmão grande, irmãozinho, de Porto e bem engarregado a cunha. E canoa aqui, vem. Pensa você bem. É o ar se vira ali da Porto não É bem. É que não está bem. Provavelmente ligado é para falar de Porto. Descanso, é. Porto moro, descansa. Porto morre. descansa da parte de Estava doente. Estava provavelmente na Bolanha. O Neipá, na Wagabarros. Essa que não vira, estou tá bem. Essa que é a realidade do povo. Que a gente vai dar a volta lá assim, tudo, que as famílias. Eles tudo que não nada. não famílias. Então é povo e não família. E não família que está castigado assim. No fundo, no fundo para próprios famílias. Ele diz não aparece é com alguém. Quer um som de nós não tem um alguém, um lobo, um qualquer por falar do. Não teneu nenhum... carunço um de nós, nem é gente que nakachete país, Não tem um membro de família. Que está lá, que não participa em nada, que dá prejudique o povo. O próprio Sissako. Para pé de si. As mulheres diriam que tal tá a Sônia, se papel não, se o América lá, e filho tem um dingo. tem um dingo de Bicilão, tem um dingo de Portugal, tem um de parceiro direto sem combater. Então, filhos de socorro, e como se fossem anéis, não socorro que não prejudica todo o país. Ibrahima Kamara pariu com minha sobrinha, só socorrer. Ibrahima Kamara contribuiu a castigar o povo. Se cada um de nós que vão ouvir nesse direto, provavelmente vai ter um alimento. É disso. Eu ouvi falar de um alimento que está naquele outro lado, que indiretamente tem família. Está também a trabalhar da castiga, povo. A voz que tudo que está ali, cada um são de voz. Provavelmente vou ter, indireto direto ou indiretamente, Não ter um membro de família que está naquele lado que não apoia, é isso que não aconteceu contra o país. e preciso convergir, esforço para acabar com a brincadeira. Eu preciso, a mim. Me preferi até na última instância. Uh, para não falar um outro. É pá. Não, não vale a pena. Com a gente não vale a pena. Não perde o combate. Não, dirige, não deixe eles com o país. É mais fácil, né? É mais fácil. É mais fácil. O chavo por não é que força tempo para acabar com a é brincadeira. Não é com simplesmente. Frente Popular, porque o papel é privado com alguns elementos, Tudo que membros da Frente Popular, aqueles que eu conheci, aqueles que eu nunca conheci, a mim para mim está a sentir Frente Popular, se me conta a voz, a mim mais está a sentir, organização de cidadania de que partido, e se gostam então, que eu vou firmar uma Frente Popular, ou firmar uma PGC a ponto de encarar que não vai, prefiro bem a Frente Popular encarar bem a PGC, a minha de PGC não é mesmo? A mim, e mais para a cidadania, porque nós teremos é luta ali,

Pega-se traz. Para ele, PGC. E tem um outro. Que para ele, povo. E povo. PGC é, para mim apenas um instrumento. Desse, é apenas um instrumento. DSP é apenas um vínculo. Mais importante. De uma cotação capaz de cantar. Em objetivo. Mim, povo. Portanto, que não. Tudo aquilo que eu consigo, não. Dia só com interesse colocar um três de povo ali, com o interesse de PGC, não é para o povo. Mantendo a certeza mas que aquele é tampa que está a mover desse. Mas como líder, tem de, em certos condicionalismos. A mim não. Nunca tem problema de ignorar o PGC para ficar do lado de cidadania. Sempre foi a minha cidadania que manda me pedido tanto para ter um movimento. E tinha lá um movimento de cidadão consciente. Que trabalha muito. E trabalha. E dá-se esforço. acaba para vir. Rebentar. Sociedade Civil. Organização de Sociedade Civil. Larga. Que interessa. Liga Guiné-se Direito Humano. Trabalha assim, mais ou menos. Trata de reagir. Naquela altura. como se está, está mais a reagir. Então ela novo. Eu é vou bacaristana para assim com respeito para aqueles que passam também. Mas a Boba lhe lembra tempo de, de, de Luís Vaz Vartins, tempo, outros tempos anteriores, exatamente. E houve um período, como eles que criaram ali, tanto, tanto, tanto. Liga foi só naquela de sua vida. Igrejas, igrejas, igrejas católicas, igrejas cristã, igrejas. Islâmicas, por outras palavras, eh, confissões religiosas após tudo, tanto islâmicos como evangélicos, eh, cristãos, é estado de coisas que não acontecem. Boca tem nada para ver mesmo, boca tem mesmo para falar basta. É país não né, destruir, Basta sim. assim. Quer dizer, a mim, me para pedir diretamente para. Diocese. País na queima, vou está na companhia, vou estar tranquilo? A você não alinhados? Boca por mete boca? Não, não, tô tratando na bastidores, não estou está não está o público. País não queima, país na queima. Por isso alguém se és frente popular surge como uma aliança de partidos, partidos que precisam dele, numa meia, no meio de uma conversa amiga, aí eu falando que é tudo que este é Frente Popular na você. Quem não vai ser, que não sei beneficiar de partido, e partido, sobretudo partido, se uma PGC que tem mais credibilidade, é que a produção é mais beneficiar que isso, Não fala, já, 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 não, porque ele que manda a que não fala gente, como a é ativistas que estão nesta luta ali para mim não é bem importante cani, para diminuir protagonismo nem nada disto porque metade, 90% das ativistas, tudo a maioria tem origens na Bissau. a maioria que é capaz de falar onde é que é certa banca que a realidade de certa banca para falar como é pior se realidade que de quem é realidade e que quem? Estado de pobreza que a gente diz que está, vi, está viva, que está de aquela, e que a gente que está aqui, que é Não é que a gente, que aqui, que a nossa, gente está Portanto, é luta. A mim, que está interessado na é luta. A mim, que manda um político a crítica do SP que é o Toro Frontenard chama de bom e bom raparão. Tanto que a mim, fanático do SP, por outras palavras, assim que um político criticado. Mas com respeito. Se me sinto só como uma extravação, tem que ir Com Com respeito. Se para Deus bater no bar, um 4 ou um 5 de DSP, para Deus bater no bar, DSP é anos, tudo mais DSP, o que é que uma de não pedir presença DSP? Eu porque eu com muita pena, com muita, com muita pena, eu preciso dizer isso. Passou 10 anos, nunca capaz de produzir um DSP assim, consistente, robusto. E cadê? Não tem fé, na mais de SPS, nessa Frente Popular. Por isso é Frente Popular deve de trabalhar em convergência. Aquela palavra infeliz de Bubacar, compreende-se: é de raiva mesmo, é um momento de dor, não é, irmãos? Não, maltratado, na prisão, humilhado. E, punta, não de partido, não de líderes de partido político para comer, na, não sei quem, na Portugal, para vir para lá. E por parceria, infeliz, força de raiva. Do resto, passou. Frente Popular, se de facto compreende essa responsabilidade, é que, te respons é que tem responsabilidade de resgatar o povo. Porque é ali frente de cidadania. Frente Popular que surge para defender papel balanta, o fula, mandinga, o mandinga, Frente popular surge com uma casa onde é que capaz de congregar toda a gente, militantes, simpatizantes de partidos políticos. Um dos forças mais bem organizadas, né? quer dizer, era bem em bloco. E, e militantes e simpatizantes de partidos políticos. Portanto, daí que fica é estratégico. Nunca é estratégico em rivalizar, rivalidade, uh, rivalidade, né? e há muito menos ao dirigir termos com tom. De arrogância, ou de desprezo, ou de indústria. O que, que eu então? Por que, que facilita, então? Porque o que facilita, então? Sombra como fala, gente vem a luta. gente se bem durando na luta. A gente se bem durando na luta. A luta é a luta do povo. A luta, quanto mais a vida é caótica, quanto mais pobreza está a viver, Mais poder de compreender como é que uma boca tem que estar ali à frente da luta. Só que na verdade... Nenhum movimento popular, nenhum povo, nenhuma manifestação popular, cada facínio, cinco ateneu, de facto, lideranças para o E se a minha se desse pena fazer falta na missão, eu não falo, bom, eu juro por Deus, e que ela falta, desse para que ela nenhuma falta na missão. Não, se não vim me conversando brincadeiras e assim de muita confiança que ele vinha para a penta e falava vou tirar a borgonha na cara, pá. Para isto daqui é uma é, boa pera quem desce pé. Que nada é que você tenha tempo. Quem mais que uma boa pera? Mas é que vou entirar a missão assim. Boa, achar que me faço mesmo falta descer pé na despe é um incremento. Diria, diria, é um ingrediente apenas para mim me reforçar é que eu falta? Pelo contrário, está a dar espaço para não demonstrar que uma desencadei a luta. Lá está. Desse para tanto que fazer fé, continuando os instrumentos, que até desgasta muito. Queria acreditar na comunidade internacional, não acreditar na, na CDAO. Levou muitos esforços na comunidade internacional. Várias intervenções públicas e deixar isto mesmo, com alguma convicção, de que uma tudo e sacrifício de pé e pulo não resultados positivos, porque a comunidade internacional compreendia. O que é que não se passa? O que é que não apresentaram? Lá está aqueles que te, sempre teve razão. Que falar com uma, deixem a comunidade, a comunidade não era a no hospital só, ora quer reparar com o nosso de facto de interruptor seguro. Interlutor seguro, e que é não questão de credibilidade, que eu não contas, não pude apresentar melhores programas, melhor visão para sair. Não. Interlutor seguro, que não pude contigo, que é eu faria esse soco. E que é eu faria esse soco, está contido com maior força militar que o povo, que tem. E que tem nenhuma força, mas é povo mesmo que está contente. É massa. Tio, eu estou comendo. Quer dizer, eu estou comendo. Eu estou engolindo isso aqui, senão para amanhã. Estou engolindo esse exército tudo. Mas aquele exército próprio. Se conta mais de que metade. Na pera só para o povo, de facto, demonstrar sua força. Para é ele ficar do lado do povo e é concluir trabalho. Não apoie o povo na rua. Se só contém na o povo na rua e tem a noção do que é não dá para perder. Quer dizer, é triste que consegui. Compreende que há doze. Ideal doze. Em termos de reação. Há doze ideal. Que pode acontecer isso E te humilhante. Olha. Tudo aquilo que está aparece, Um esforço. tá desemboca sempre na fiasco. No grande desapontamento. Está causando de desconforto. E não precisa de explicação. sociedade precisa de explicação. Depois de essa cara de Tempo e preserva bem. Precisa de papel de uma forma ou outra, do meio do outro meio, mas não precisa papel. E é que é tão obrigatório, não é, repetir, que Deus esteja na visão. Não. E é que é imprescindível. Não, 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 não. Que despe tem que estar na visão. Não. Até para porque é que Ele está a E é que Ele está na visão. É eu me que é que mais um tempo que tá, Não para a brincadeira, pá. E chega um tempo e diz que está na para que está de cidade não não para Mas brincadeira que não vou falar jovens que estão na missão. Militantes e simpatizantes. De... Mas não é a missão para é. Sou exemplo. Sou exemplo. Ah, se cabinar líder tem que estar à frente. Mas quantas vezes que o homem está à frente? Se ele esteve à frente. Mas o homem precisa de aliança. O homem precisa de mais DSP. Que emerge, é isso mesmo, no meio, no meio da sociedade. No meio mesmo do nosso povo, da nossa cidadania. Para emergir homens. Então, me seria me tem tenho pressentimento, na minha cabeça, não achei até como uma Presidente da República, candidata a Presidente da República por sair da é sociedade civil, dentro da própria Frente Popular, dentro do que se sigo, exercer o papel de Presidente com muita capacidade, mas preciso que a Frente Popular seja, de facto, uma força que tem que buscar a convicção, que assim não é. Alguém para falar assim, homem, que eu tenho dúvida disto? e frente popular teria apoio de bases de PGC. Né? ele teria ter dúvida disso E por isso só perde apoio se confunde esse discurso porque não conseguia também movimentos que por trás tenha outro tipo de ambição que logo logo cobre um a certo asa e hoje pensa já com ele também por ser partido ele também por ser rival então para isso ele precisa de desdenhar descaracterizar, atacar lideranças de ditos partidos tenta desacreditar los como se fosse é o mesmo do sistema é ah, o mesmo do sistema é porque não sei que é que atende crédito que não é nada não morto esse caminho não é, não é o diabo portanto, e a gente disse está que dizer, não, e é toda a força todo o meio, todo o mecanismo para acabar aqui a brincadeira mas parece que ninguém está aí, parece que todo mundo está nem aí. A hora que parece uma força, em vez de não cojuba, não não apoia, não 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 que não... é essencial. Nós está preferindo não atacar. Nós está preferindo atacar. Nós está preferindo ir para as busca. gentes que são que não apareciam com ali? Se você cuidar de prestar conta. Ter condições enquanto dívidas públicas de um país, dívidas soberanas de certos países, está porrado para outros países, com algum poder, Está por lá, é ter legitimidade para facilitar, é cidadania para você, é ter lesel, Mas são dívidas, por né? programas de dívidas que está concedido a, a determinados países, nem por mérito às vezes, só para poder permitir, para poder ter fogo, para poder respirar. E está com si na base do consenso e está atribuído com todo o poder. Quem está que negociando, neste caso, o governo. Então, considere-se uma insolvência ou uma amnistia. Porque a mim se que, é que alguém fala, oh homem, futuro geração por vir condenar no país. Boca tem noção de que é que a gente faz. Ah, não tem noção. Mas é que a gente vai aqui, senão a gente vai estar minha eles têm a família a boa família, a família de outro, a família de outro quem é que põe a estar disposto para matar o país, sim e para que nós sabemos o que é que é só que com muita pena nós não sabemos tudo o que é que é nós tudo não sabemos o que é que é mas se tem uma forma de estabelecer um pacto é na parlamento que ter discutido, não tem a maioria, não tem no consulta-povo em nome de bem supremo, que eu chamo a paz. Está absolvido de tanto crime de peculato, de endividamento. Porque não tem condições de contornar. No país não produz muito mais do que isso. No país ainda para produzir mais do que isso, mais para dar mais do que isso. E prece de concórdia, prece de pacto, prece de. não pode chamar pacto de estabilidade. Nada castano, por que question. na tua Se o tudo se socorrer, é um pacto secreto. E cá precisa que é por Porque vai ser de outro formato. A reconciliação é verdade. Para a praça pública, tudo se e nem para que pacto que existe. Como... Porque se existe, para para o povo, para o povo, isso, isso. Mano, não se I, povo, maior ladrão, isso é só combalo. Alguém que com mais furta a guiné, que mais não furtou a guiné, essa expressão tem que adivinhar ele, eu sei bem mas é a expressão, é de um irmão que vem é da guiné dias, está tão desapontado. Só quando ele é verdade não coincidiu na certa outra vez a opinião, foi uma mera coincidência. Maior ladrão na história de Guiné-Bissau, povo de Guiné-Bissau, você vê quem que mais na furte povo? Acabou a pensar como assim só está na até povo para violência física? Não, acabou a pensar nem como assim só está a vivi de receitas só de tráfico de droga? Não, muito pergunta contrário, tráfico de droga que nem para polir, paga-se satélites para polir, enfrenta custo. Quem que tem estado na roupa cofre estado na guiné quem que mais está na roupa guinécie é socorro. Maior ladrão que se assim faz nada. Se que o povo é Estado, se combala. Pode acreditar nisso. Dados tem, elementos tem. Se desespero e parece amanhã bem à tona. Mas se não, por negociar Onde é que está o problema? Sempre me defini que eu tenho um problema. Em é nome da paz. Então uma transição pacífica. Não arranca para o país, não punha é para o país. Arranca. se não quer ser capaz de chamar o povo para enfrentar tudo, é desmando. É a pergunta não como era, mas não deixar. Se nunca ser capaz de chamar o povo para enfrentar é desmando, o parlamento batido fora de lei antes de que de lei. tempo que está que está previsto, 12 meses é a segunda vez que eu não bati o parlamento. Estou começando a farta, estou bater. Olha que inconveniente para mim, estou a bater. Vai assinar um acordo secreto de petróleo, avião bem, não consigo mais que mangas sacalatas, um comorado, bate o parlamento. Eu não nada. Fica com o governo que não pode controlar. Para você furtar o povo, para você furtar o povo. A nossa turno não irá acompanhar. Nada, que assim, não. vai a eleição. Não ganha com maioria absoluta. Botar assim o governo do povo. Mas quem que está diante aqui é na liderança da DSP? E é garantir ao povo. Sabe o que o com compromisso? De é Esse último biás. A mim se beba como é que está é talvez é O único momento que eu tendo dúvida da DSP. Mas eu estou tendo alguma dúvida. Clareza de como é que está é a verdade. que está preparado. que estou sendo líder. Eu estou tendo... Que... Deve ter assim, faltado alguma coisa para a Revolução Popular. E que eu compreendesse. Ele entra em choque Cabral. Ele entra em choque Cabral. É bom que quem que se fazia a pergunta para colocar o mesmo. Ele deve ter descrito o fim Cabral. Ele deve ter descrito o de Cabral demais. Ele tem denunciado como a Cabral foi um precipitado demais. E ali... Ah, ele... Porque tem uma grande diferença. A pergunta se coloca, aqueles que eu falei com o Cabral. Se Cabral está neste atual momento, no Até fala, atenção, no local falar. pega na arma. Naquele tempo não tem que ter um outro instrumento, se cair arma. Neste momento tem outro instrumento, que arma que chama povo. Alguém teria dúvida com Se Cabral que não lidera o país, neste momento, ele assina o povo? Alguém teria dúvida disto? Doze anos, ou oito a dez anos, o que é capaz o povo? Governo batido. CNE, que tem presidente legal. Supremo Tribunal, que tem presidente legal. Prende homens na prisão, tem eles injustamente lá. Aqueles de caso de 1 de fevereiro, Tribunal da Ordem, o ignorar. Não comete tudo um de um conjunto de atrocidades. Quase que, no fundo, forja ou afugenta tudo. Lideranças políticos. Peraí, Tem que ter condições de ser Presidente da República. Me se é um Presidente da República, que não é como é que ela é tiraria um dia para para amanhã. Presidente da República... Que não é que como não. disse que cá, o cara há dentro. Se presidente da república. Que não é que como não está seguro. Mas se presidente da república. Que não é falam o não. Vou ficar a descansar. Que isso não acontece nunca mais. E de teste para não acreditarem nisto. Olha. Razão para acreditar acreditem nas certas.

Por ser Presidente da República, a nossa manhã não está a pegar, não está a tirar assim. Qual que Tranquilamente. Calque medidas. Calque confiança que eu portão né? com uma. É e calque a confiança. Não convergir esforço. Para frente gente. Não convergir esforço. Não trabalha seriamente. Eu não isso é o E Nuno Gomes na biena voltar a repetir. O que está representando a, a minha confiança em várias matérias. que leva a A boa própria que o dá motivo para cá confiar na boa. Na alguns aspectos, eu acredito. Eu acredito que uma carreta. Uma carreta com uma boca violenta. Uma carreta com uma boca tão mau. Mas, Nuno Gomes, tem paciência. Acabou usando calculismo, Usa heroísmo se for preciso, Usa essa oportunidade. Vou por aí. Um, não terá condições de condições assim, boa Vou paciência, a partidos políticos. Vou filhando com a Frente Popular. Frente Popular, acabou cansa contactar partidos políticos. Vou fazer com o dever patriótico. Vou fazer com tudo, com tudo força para a manifestação do dia 27. Para ser uma demonstração da força popular para que nada por tudo viva a República. Um forte abraço a todos. Não estamos. vou outro. Obrigado, a gosto de tudo. 3